forte demais. Ele caiu no banheiro. Mas o vento tá forte. Vem pro claro, irmão, vem pro claro. Vem pro claro, burro. Vem pro claro. O vento tá forte demais aqui, viu? O vento tá... Louco, meu! Ele caiu no banheiro. Ele caiu no banheiro, mas não tá conseguindo. Vai que ele consegue. Vai que você consegue, vai te levar o vento, velho. Ele não consegue. Segura, irmão. Segure firme. Isso tudo é pra ele ir no banheiro. Dá o clique. O vento tá forte demais aqui no pé, aqui, ó.